Depende da fundamentação do médico. Então, fono, psicólogo, TO, fisioterapeuta, todos esses terapeutas padrões, eles são obrigatórios e são necessários o um encaminhamento específico disso. Então, se o médico não colocar que a criança precisa de terapia ocupacional, o convênio não é obrigado a dar, ok? Então, tudo tem que estar fundamentado. Agora, se o médico determinar algum tipo de terapia diferente do padrão, ele precisa explicar o porquê. Vou dar um exemplo. O médico falou que a criança precisa de Denver. Denver, na verdade, é ABA, né? Para as pessoas que não. É uma forma diferente, é aplicado para crianças menores, tem outro tipo de brincadeiras, de estimulações. São específicos para as crianças pequenas, né? Mas, na verdade, o Denver é uma evolução do ABA. Se o seu convênio fala, não, nós não temos Denver, mas a gente tem ABA, não necessariamente, se um pequeno fizer a ABA, ele não vai ter resultados. É que o Denver tem a abordagem diferenciada, mas enfim, eu não estou aqui para discutir terapia porque não é a minha praia. Mas se o médico determinar que tem que ser o Denver ou qualquer outro tipo de terapia diferente do padrão, ele precisa explicar a necessidade dessa terapia e explicar por que que a outra convencional não funciona. Então, por exemplo, o médico diz que a criança precisa de musicoterapia. Musicoterapia não é uma área reconhecidamente médica legalmente, ok? Então, o médico precisa justificar. Ele precisa de musicoterapia por quê? Por que que a musicoterapia vai dar resultado e outro tipo de terapia, como fono, como a psicóloga, como terapeuta ocupacional, não daria resultado, entende? Essa a lógica. Se o médico colocar alguma coisa diferente do padrão, tem que especificar, tem que justificar. Senão, quando chegar em juízo, você vai perder.